Em 90 segundos tu não faz nem o miojo, mas eu te ensino as matérias que tu tem até nojo. Então senta aí e começa a quebrar ATP, pra ter energia, pra tua mente processar e entender que a probabilidade de você ir bem no Enem tá ligada direto aos meus raps também. Confere suas respostas e faz tudo com calma, manda bem na redação, faz no fundo da alma. Esse é o tópico frasão, ainda tem argumentação e a resposta pra você eu deixei na conclusão. Se tá nervoso, se acalma pra mandar bem e se liga nos vídeos que eu te preparo pro Enem. Estamos ao vivo, estamos online. Trago a coroa porque a rainha da geografia acabou de chegar. Por um segundo achei que você ia me gastar de coroa. Não. Fala, galera, boa tarde. Bom, falei pra vocês que eu ia estar aqui na quinta-feira, né? Normalmente meu dia é aqui na segunda. Mas, excepcionalmente, assim, na véspera do Enem, véspera não, né? Mas quase véspera do Enem, a gente vem aqui pra ter mais uma aulinha de geografia, no caso, pra falar hoje sobre a Amazônia e Nordeste. Mas antes da gente começar, o ProEnem tem um recadinho aqui pra vocês. Manda aí qual é o recado, Jonathan, que eu sei que você tem ele guardadinho no bolso. A dor da guerra fria começa a bipolaridade, e os destinos foram marcados com brutalidade. O Enem tem cada vez mais se preocupado em trazer coisas referentes a história da África. Tá? Trabalho, energia e potência, né? Eu vou até dar uma incrementada aqui nessa matéria, nesse assunto, porque potência tá, tem tudo a ver. No Enem, sempre cai questões relacionadas ao que eu desenvolvi em 1800 bolinha. Olha só que coisa interessante, 200 anos atrás, e o Brasil me prestigia o ano inteiro com questões, todo ano cai uma questão envolvendo o circuito. A média é a soma de todos os valores dados dividida pela quantidade de dados. E aí a gente tem também a questão das fake news, que nós já começamos a discutir aqui de certa forma, e também é relevante nós falarmos. E voltamos, mestre. Enfim, eu também tava vendo o vídeo. Bom, tá dado o recado então, né, galera? Esteja sabido que no sábado, embora seja feriado, vai ser um dia normal para vocês estarem ligados aqui também no nosso canal. Aulão de véspera. Para ter um aulão de véspera já do Enem. Aí o Enem já chegou. Pois é, o ano inteiro naquela ansiedade, né? Imagino que a ansiedade agora esteja maior ainda. Normal, mas não surtem. Na verdade, se surtarem, surtem bem minimamente, surtem em casa ali rapidinho. Mas volta, concentra que tá acabando e vocês deixem para surtar depois que passar. Vamos lá, então. A gente vai falar um pouquinho hoje sobre a Amazônia e Nordeste. E para quem acompanhou a gente ao longo do ano, né, a gente já falou sobre esse assunto. E eu já expliquei que essa ideia de falar sobre a Amazônia e Nordeste, a gente está falando isso com base num tipo de divisão regional do Brasil. E quando a gente fala de dividir, regionalizar o espaço, a gente está falando de fragmentar ele, separar ele, a partir de critérios adotados. E esses critérios adotados, que eu vou determinar o que é uma região e o que é outra, isso está relacionado tanto a características internas daquele espaço, como também relacional dele com outros lugares, ok? Então, ó, essa daí é a divisão que a gente está adotando para poder falar de Amazônia e Nordeste. Essa divisão, ela vai dividir o Brasil, né, em três grandes regiões, que é o Nordeste, a Amazônia, tópico de hoje, e Centro-Sul, que ela é um pouquinho diferente daquela tradicional que vocês estão acostumados a lidarem muito mais, né, de verem mapa, de trabalharem desde pequenininhos, novinhos na escola, que é a divisão, divisão geográfica, divisão política do país, ok? Então, quando a gente fala dessa divisão aqui, eu acredito que a primeira coisa que chame a atenção a vocês, e espero que seja essa a primeira coisa que chame a atenção de vocês, é que ela está dividindo o país, mas ela não respeita os limites dos estados. Vocês conseguem perceber isso? Olha o Mato Grosso aqui cortado pela metade, o Tocantins a mesma coisa, Minas Gerais, beleza? Então, a primeira característica dela vai ser não respeitar esses limites. Por quê? Porque o nome dessa região aqui, na verdade, dessa divisão regional que a gente fala aqui, é uma região geoeconômica.
Então eu vou ter características sociais e econômicas, beleza? Não está relacionado estritamente a uma questão da administração dos estados, que aí a gente vai levar em conta, por exemplo, essas fronteiras aqui, esses limites. Porque quando a gente faz essa divisão aqui geoeconômica, eu estou pegando o espaço e olhando ele, independente de estado, de município, dessa divisão política que a gente tem, e olhando para ele e vendo as características em comum. Por exemplo, quando a gente fala aqui do Centro-Sul, vamos pegar ele de exemplo, já que a gente não vai falar dele. Quando a gente fala do Centro-Sul, a gente sabe que é a região que a gente considera como região core, região central, core de coração, de ser a que tem uma maior importância, no caso, geoeconômica. A gente sabe que as principais metrópoles estão no Centro-Sul, que os principais fluxos financeiros estão no Centro-Sul, que a agricultura, né, a agropecuária mais modernizada, mais mecanizada, com mais digamos assim, capitais investidos nessa atividade também estão no Centro-Sul. Então, por isso que ele vai ter essa característica de ser uma região core, beleza? Enquanto que a gente fala da Amazônia e do Nordeste, aí elas já são consideradas regiões periféricas dentro desse esqueminha aqui dessas três regiões, ok? Então, ela vai contrapor com a outra região que vocês estão acostumados a terem na cabeça, daquela que é Nordeste, Norte, Centro-Oeste, Sudeste e Sul. Porque aquela ali ela vai respeitar os limites administrativos do estado. Porque quando a gente regionaliza, lógico, é para entender o espaço, é para a gente poder conseguir associar características em comum, que o Mato Grosso ele não é toda a mesma coisa, ele é grande. Mas essa partezinha aqui do Sul, ele está muito mais associado, né, ao domínio do Cerrado, a uma lógica muito mais já agropecuária intensa, que hoje vem se expandindo aqui em direção à Amazônia, a gente vai ver isso ao longo da aula. Então, tem diferença por mais que esteja dentro desse estado. E aí, quando a gente fala da outra regionalização, né, de novo, de Sudeste, Nordeste, Centro-Oeste, ela vai estar associado muito a questões de políticas administrativas. Porque quando eu olho para isso aqui, né, quando o IBGE, por exemplo, ele vai fazer uma classificação dessa, ele vai utilizar muito mais a outra, porque é mais fácil na hora da gente administrar esse espaço. Se eu olhar, por exemplo, para o Sudeste, né, que envolve aqui Espírito Santo, Minas, São Paulo e Rio de Janeiro, eu consigo, dentro aqui desse espaço, pensar em políticas públicas voltadas para esses quatro estados. Agora, se eu for pensar nessa região aqui geoeconômica, pô, não tem como eu falar assim, Minas, de modo geral, ela tem uma carência, vamos supor, em verba para a saúde. Mas nessa região aqui, nesse tipo de divisão, o norte está para fora. Então a gente exclui o norte de Minas, a gente não repassa a verba para lá e deixa ele só para cá, junto do Centro-Sul. Entende? Não tem como fazer isso, porque o repasse de verba, essa questão administrativa, ela vai envolver todo o estado. Ok? Vamos ver se na prática, já entrei na primeira questão, que ele traz esses dois mapas que eu tô falando para vocês. O mapa da divisão geoeconômica, que ele não vai respeitar os limites administrativos dos estados, e o mapa aí tradicionalzão do IBGE, da divisão político-administrativa, que ele vai respeitar o limite dos estados, inclusive, né, ele subdivide em mais vezes essas regiões. Cara, e o principal, então, tá relacionado a isso que eu tô falando para vocês. Aqui são características sociais e econômicas, enquanto que aqui tem essa questão econômica? Tem. Só que ele vai estar muito mais associado a uma facilidade para administrar. Ele é voltado para a gente poder olhar para esse mapa, né, olhar para esse espaço, compreender e conseguir direcionar políticas públicas, por exemplo. Ok? Então, olhamos e comparamos os dois mapas. Olha só o que ele vai trazer para a gente na pergunta aqui. No planejamento das ações governamentais, ó, a gente acabou de falar disso, né? A segunda forma de regionalização apresenta a vantagem de quê? Qual é a vantagem em termos de planejamento aí, governamentais de políticas públicas? Respeitar a divisão político-administrativa, reconhecer as desigualdades sociais, considerar as identidades culturais, valorizar a dinâmica econômica ou incorporar os critérios naturais. Bom, a gente acabou de falar bastante, né, sobre isso. E a vantagem do mapa, né, político-administrativo é que ele vai respeitar os limites administrativos. Então eu consigo administrar isso em termos de gestão mesmo muito mais fácil por conta desse respeito aí à divisão. Então o gabarito da 1, gente, é essa letra A aí. Ok? Apareceu. E eu tô vendo aí que a maior parte acertou. Muito bem, gente. Passando. Vocês estão aí no gás do Enem, né? Tá no gás, mas... E responde em caps lock. Pois é, né? Estão gritando comigo, né? Odeio que falem gritando comigo no caps. Minha mãe só manda mensagem assim pra mim, né? Manda mensagem assim no caps, você já falou. Tá gritando por quê?
Enfim, gente, entrando então, vamos começar pela parte de Amazônia. Falar sobre a Amazônia, a gente tem que entender que a Amazônia, ela tá para além do nosso espaço brasileiro, ou seja, para além do nosso território nacional. E quando a gente fala em termos de território nacional, vocês têm que ter na cabeça também que o território, ele compreende, né, todo o espaço físico do mapa ali do Brasil, como também a parte aérea e como a parte também do litoral, ok? E falando da Amazônia, ela faz parte, né, do nosso território brasileiro, vocês conseguem ver isso aqui no mapa, a maior parte, inclusive, né, da distribuição da Amazônia, ela tá dentro do Brasil, mas ela também tem para fora do Brasil, aqui em outros países, por exemplo, Guiana Francesa, Suriname, Colômbia, Peru, todas essas coisas. Lembra quando... Não vou trazer a polêmica agora não, tá? Mas lembra quando teve aquelas queimadas na Amazônia uns meses atrás e o presidente da França tava querendo intervir, fazer alguma coisa? E aí falaram, mas o que, que tem a ver o presidente da França? Cara, olha só a Guiana Francesa aqui, com boa parte, na verdade, quase 100% do território dela é de Amazônia, é do bioma da Amazônia. Então, tem aí para além do nosso espaço, para além do nosso domínio, para além do nosso controle. E esse território todo aqui da Amazônia que ela compreende, toda essa mancha verde que vocês estão vendo aqui no mapa, isso é o que a gente vai chamar de Amazônia Internacional, ok? Porque está para além da nossa nacionalidade, está para além ali do nosso espaço. Então, quando a gente olha para o Brasil e a gente vê dentro do Brasil a Amazônia, a gente vai chamar, isso que está em vermelhinho aqui para vocês, de Amazônia Legal, que vai corresponder com aquela região que a gente acabou de falar, que é a região da Amazônia. O legal aqui é só porque está sobre a nossa legalidade, sobre a nossa jurisdição, tudo bem? É diferente falar de Amazônia para a região norte. Olha a diferença, a região norte, ela vai, de novo, né, pegar de acordo com os limites administrativos, enquanto que a Amazônia, não. Gente, lembra que quando a gente fala de uma vegetação, a vegetação não respeita o limite direitinho das fronteiras, né? Ah, Mato Grosso, desculpa, não sigo daqui, porque daqui Mato Grosso é cerrado. A Amazônia fica só aqui retida, sei lá, no Amazonas, no Acre. Não é isso, beleza? Ele vai seguindo conforme a dinâmica natural, ok? Ele não respeita esses limites direitinho. Então, tanto que passa, a maior parte aqui do Mato Grosso, na porção norte dele, está inserida no bioma da Amazônia. Só que a gente pensa em centro-oeste, normalmente a gente associa cerrado. Só que não. Tudo bem? Ok, então, está apresentado aí a região norte, que é diferente de Amazônia, e a gente vai falar aqui sobre a Amazônia. Lógico que vai englobar aqui a parte da região norte, mas entenderam qual é a nomenclatura que a gente está usando, ok? Bom, a ocupação desse território da Amazônia, na verdade, falar da Amazônia é algo que é há muito tempo muito polêmico, porque a Amazônia sempre foi uma questão para o nosso território, né? Para o domínio do nosso território. Vários poderes públicos que já passaram anteriormente, eles vêm tratando da Amazônia como uma questão de integração. Só que eu quero que vocês tenham em mente que, ao longo de tudo isso que a gente vai ver aqui ao longo da aula, né? Esse projeto de integração, ele tem um viés. E é um viés muito mais voltado para o lado econômico. Vamos ver no final se vocês concordam comigo, ok? O início da ocupação da Amazônia, né? Ele vai estar associado, como eu estou botando aqui para vocês, muito à expansão das drogas do sertão. Por que sertão? Normalmente, hoje em dia também, quando a gente fala sertão, a gente associa sertão ao sertão nordestino. Só que o sertão, há muito tempo atrás, sertão era aquilo que estava para o interior do país, para o interior do continente, longe desses grandes centros urbanos que estão no litoral. Então, a Amazônia era considerada um sertão, ok? Por isso, drogas do sertão. E essas drogas, no caso, vão ser produtos, né, de teor, que hoje em dia a gente vai chamar de farmacêuticos, mas não só também, como, por exemplo, trouxe aqui na foto, o látex. O látex vai ser uma das principais explorações que vão difundir a ocupação ao longo do território da Amazônia, que vai estimular com que as pessoas adentrem esse território. E essa ocupação, inicialmente, ela vai estar muito associada ao perfil hidrográfico que a gente encontra ali naquela região. Porque as pessoas, elas iam andando, elas iam adentrando de fato a região ao longo do eixo dos rios. Se vocês pegarem um mapa, né, da região da Amazônia e olharem, né, as principais cidades e as cidades que mais tem gente, normalmente elas estão à beira de rio.
Hoje isso já mudou um pouco, hoje não está mais tão específico ao longo do eixo dos rios. Hoje já está também associado, por exemplo, ao eixo rodoviário. Mas inicialmente estava muito associado à própria bacia hidrográfica da região. E aí, voltando para cá, né, essas drogas do sertão elas vão ser um dos primeiros motivos, um dos primeiros fatores a que façam com que essa população ela vá adentrando o território, ela vá se interiorizando, saindo do litoral e entrando mais nisso que a gente vai chamar de sertão. Ainda nesse contexto, né, antes de ler aqui o texto da questão, né, essa questão do látex, ele vai ser um boom muito grande, porque isso vai gerar um arrecadamento de dinheiro muito grande. E eu não sei se é da época de vocês, acredito que vocês sejam um pouquinho mais novos, né, que eu. Inclusive tem uma polêmica muito grande, né, que eu fiquei sabendo depois de saberem minha idade, né. Que fantasia que aluno tem, né, gente? Qual a idade dela? Qual a idade dela pro Enem, gente? Calma. Faz um bolão aí de quantos vocês acham que eu tenho e no final eu digo minha idade. Que enfim. Isso? Subindo enquete nesse momento. Faz um bolão aí, vamos ver quem acerta. Porque teve gente que falou 30, teve gente que falou 16, gente. 16, 12, eu vi 12. 12 não dá, né, galera? E não pode estar trabalhando menor de idade assim, né? 12 anos não rola. Chuta com coerência, ok? Já vai ter uma dica pro Enem aí, chuta com coerência. Enfim, o que tem a ver essa exploração que eu tô falando pra vocês? Tinha uma série uns anos atrás na TV Globo que era Amazônia. Prático, né, o nome. E aí ela falava desde o período de Galvez e Chico Mendes, a gente vai ver aqui Chico Mendes também. E o auge da Amazônia, né, desse período, já tá subindo a idade, o auge desse período, né, ele vai estar associado muito a essa exploração aí do látex pra borracha. Então, o Teatro de Manaus, boa parte da infraestrutura que tem em Manaus, principalmente, né, uma das principais cidades relacionadas a essa atividade, ela vai estar associada a um arrecadamento desse período do auge do ciclo da borracha. Quando a gente fala do Chico Mendes, o Chico Mendes ele era um seringueiro, ele participava dessa exploração, dessa extração do látex. Só que ele já não estava mais nesse período do auge da borracha, porque o auge é lá no final do século XIX e início do século XX. Depois isso decai. E por que que decai? Não vou falar porque senão já vou dar a resposta da questão. Vamos olhar aqui a questão antes. Em 1914, o preço da borracha despencou no mercado internacional. 2 anos depois, firmas foram a falências em Manaus. Na verdade, está faltando um númerozinho aqui, né? Mas é um número grande. E assim, acabou o sonho de quem acendia charutos com notas de, se não me engano, era 100 réis. A cidade entrou em colapso. O que ele está querendo dizer aqui pra gente? De que a cidade, quando teve esse fim do boom do ciclo da borracha, ela entra em colapso, ela diminui aquele ritmo de crescimento que vinha tendo na própria infraestrutura. Então, ó, passando, foi. O súbito declínio da atividade econômica mencionada foi provocado por quê? O que que leva ao fim daquele boom do ciclo da borracha na nossa região aqui da Amazônia? Carência de meios de transporte que permitissem uma rápida integração entre as áreas produtoras e consumidoras. Produção nas plantações de seringueiras do Sudeste Asiático, que ocasionou um excesso de produção mundial. Chamado encilhamento, que resultou na desvalorização da moeda brasileira após forte especulação da Bolsa de Valores. Fim da migração de nordestinos para a Amazônia, que gerou uma enorme carência de mão de obra na região. E não consigo ler a E, Jonathan. Ah, claro. Ah, tu consegue tirar? Achei que era automático. Claro, nada é automático, né? Só eu aqui que sou automático. E a E, início da Primeira Guerra Mundial, que paralisou o comércio internacional e provocou o declínio da economia brasileira. O que vocês chutariam aí? Deixa eu ver. A maior parte tá falando letra B. E vocês estão certinhos, porque o nosso boom, ele acaba porque levam seringueiras pro Sudeste Asiático. Como tem um clima relativamente parecido, elas vingam, isso dá um sucesso lá no Sudeste Asiático, eles passam a produzir muito, e aí o preço produzindo muito, né, a oferta aí muito abundante da borracha, o preço ele despenca, isso gera uma crise na borracha internacional, beleza? Então tá associado aí ao gabarito da letra B. Tudo bem, pessoal? Tá indo? Esqueci de avisar no início, né? Eu tenho essas coisas. Se quem tiver dúvida, manda pra hashtag pro Enem ao vivo. Beleza? Hashtag pro Enem ao vivo. Boa, obrigada, Jonathan. Vai lembrando eles que... E me lembrando, né? Porque eu sou assim. E, gente, outra coisa. Eu não tenho... como é que fala? Eu não tenho asma. Eu falo rápido mesmo. Eu quase o Eminem da geografia. Relaxem, é meu normal. Eu sou no 220 sempre. Ok? Passando, então. Aí, quando a gente fala desse início da integração, né, da Amazônia,
tem um grupo de irmãos, esses três carinhas aqui, que eles são bastante conhecidos para falar sobre a Amazônia. Na verdade, para falar de um projeto que foi instituído ainda no período do Vargas, que é um projeto que a gente chama de Marcha para o Oeste. Mas isso não foi nos Estados Unidos? Foi, só que aqui teve um parecido, uma versão, digamos assim, 2.0, quase isso. Esses carinhas aqui, eles foram fazer uma expedição em nome do governo do Vargas, que também buscava, digamos assim, essa unificação territorial. E, cara, a Amazônia está muito distante dos centros aqui, do centro-sul, do sudeste, do próprio sul. Então, a questão era, vamos tentar interiorizar isso, vamos estimular que as pessoas entrem para esse interior para a gente conseguir, ter uma integração territorial. E aí, esses caras, eles vão fazer uma expedição subindo o rio Xingu. Também tem um filme deles, se não me engano... O nome do filme é Xingu. Eu ia falar Irmãos Vilas Boas, não. O nome do filme é Xingu. O filme é brasileiro também. Fica aí a dica pra vocês. E esses caras, conforme eles vão fazendo essa expedição, eles tinham vários, digamos assim, várias ideias pré-concebidas do que eles iriam encontrar. Um lugar vazio, um interior do país vazio, algo super atrasado, que eles levariam uma modernização em nome dessa marcha para o oeste. Só que conforme eles vão adentrando o interior, eles vão subindo o percurso do rio Xingu, eles vão conhecendo várias aldeias indígenas e vão vendo que esse interior, ele não é desocupado, ele não é um vazio demográfico, contrário àquilo que queriam que a gente acreditasse e que querem que a gente acredite ainda hoje, né? Existe ocupação, existe população que já estava ali antes, beleza? Então, eles vão ter uma importância muito grande nesse processo de reconhecimento das aldeias indígenas. Tanto que, se eu passar aqui para vocês, se ele for. Olha só esse mapinha aqui. Esse mapinha ele está destacando essa principal reserva, que é a reserva do Xingu, que a gente tem ainda hoje, né? Entre o Mato Grosso e o Pará. Essa reserva, ela vai ser fruto desse reconhecimento dessa expedição que os irmãos Vilas Boas fizeram. Lógico que não vem logo em seguida, né? Mas a própria aldeia Xingu, ela passa a ter muito mais projeção num nome, né? No caso, em escala nacional, por conta desses três carinhas, ok? Então, cadê? Meu Deus, vai. Então, já no período militar... Tem como trocar a bateria disso aqui, Jonathan? Claro, pode pedir que eu passe pra você. Né? Ah, show. Não, mas peraí, volta ainda. Então, durante o período militar, já dando um salto, aí a gente falou de Vargas, já falando agora no período do governo militar, a gente também vai ter vários projetos voltados para essa integração da Amazônia. Porque lembra que eu falei lá no início que a Amazônia, ela está associada a uma questão de distância do território, de estar afastada desse centro-sul, de estar afastada, digamos assim, bem aspas, né, da civilização, dessa modernidade. Então, de novo, temos que estimular essa integração. O Vargas começa com a marcha para o oeste e durante o período militar, isso vai ser uma questão muito, digamos assim, em voga, muito falada. Por quê? Porque você tem um regime que é militar, e os militares têm essa coisa, né, de controle de fronteira, de controle do território nacional. Então, eles vão trazer isso para dentro do governo deles. E a gente vai ver isso a partir, por exemplo, desse slogan, integrar para não entregar. O que eles querem dizer com isso? Se a gente não integrar a Amazônia ao nosso território nacional, às nossas outras regiões, outras pessoas vão começar a ocupar e a gente vai perder aquela relação de poder com aquele espaço, a gente vai perder o domínio. Outras pessoas vão começar a controlar aquele espaço. É uma disputa territorial, que o território, né, o conceito de território, ele também está associado a essas relações de poder. E aí, como é que eles vão fazer esse projeto de integração? Na verdade, é um projeto de integração que é subdividido em vários outros projetos. Um deles, por exemplo, a construção da rodovia da Transamazônica, que começa no Nordeste e vai terminar lá na Amazônia. E por que ela vai começar no Nordeste? Porque também tinha um outro lema, né? Os militares adoravam esses sloganzinhos assim, clichês, né? Minha opinião, mas eles são clichêzinhos. Que o outro é o seguinte: vamos levar gente sem terra para terra sem gente. De novo, corroborando com a ideia de que a Amazônia é um território vazio, terra sem gente. Só que não, tem gente. Já tem pessoas morando lá, inclusive já tinha antes dos próprios portugueses chegarem, beleza? E as pessoas sem terra seria porque tem toda uma questão da distribuição fundiária no Nordeste. Então estimula essas pessoas a saírem do Nordeste e irem para a Amazônia. Para formar, por exemplo, as agrovilas, para trabalhar na mineração. Aí, passa aí pra gente. Aí, olha só esse outro aqui. Isso aqui é um... Como é que fala? Uma...
Me fugiu a palavra. Charge. Não, não é uma charge, não. É, meu Deus. Uma propaganda da época do período militar, falando sobre esse estímulo de ir para a Amazônia. Olha essa primeira daqui. Chega de lendas, vamos faturar. Lembra que eu falei para vocês que no início está muito associada a uma exploração econômica, não é simplesmente uma integração de ocupação? Está associada de que a gente tem ali um bioma extremamente heterogêneo, extremamente rico em termos de matérias. Então, vamos explorar isso aí. Só que, gente, tem toda uma questão, né, de que é preciso também a gente pensar, é que eu já não quero entrar na outra parte, mas é preciso a gente pensar também em como essa exploração ela está sendo feita. Se aquela população que está ali, ela já está sendo degradada, ela está sendo expulsa, ela está sendo prejudicada, se o próprio meio ambiente ele está sendo afetado ou não, beleza? Então, a gente repara que no próprio discurso, né, da propaganda, eles veem isso aqui como, digamos assim, cifrõezinhos nos olhos. Olha para essa outra aqui. Prospere com a Amazônia. Aplique 50% do seu imposto de renda num negócio. Eles vendiam terras muito baratas na Amazônia para estimularem as pessoas a irem para lá. A mesma coisa para cá, olha só. Pense num carro capaz de andar pela Transamazônica agora, com a ideia dessa integração. Só que, galera, quando eles estimulam massivamente, principalmente, né, os nordestinos a saírem do Nordeste e irem para a Amazônia, por conta de acesso à terra, tem uma questão aí que é um pequeno detalhe, que o solo da Amazônia ele não é um solo fértil. Embora ele tenha toda aquela floresta ali densa, que a gente chama de ombrófila, né, e bem heterogênea, isso não quer dizer que o solo seja rico, porque o solo ali, o que tem naquele solo de nutriente, o que tem ali de recurso principalmente, né, ele sustenta a própria floresta. Ok? Entende? Então, se você quer explorar para além disso, é difícil, o solo já é relativamente pobre. Então, plantar nesse solo não é a mesma coisa, por exemplo, que plantar num cerrado. Mesmo que você faça, no caso do cerrado, né, você faz uma pequena correção, você faz uma calagem, você torna aquele solo mais ácido. Aqui na Amazônia, lógico, você consegue tornar ele fértil, só que você vai investir muito mais para isso. Ou seja, você vai desembolsar muito mais. Ok? Então, isso acaba não dando certo, muito esse estímulo, no caso, para ocupação agrária, né? Ocupação de exploração agrícola. Ok? Passa aí para mim. Conseguiu trocar? Show. Então, gente, nesse sentido, a gente vê também, por exemplo, no caso aqui, a criação do polo aí da Zona Franca de Manaus. Lembra que eles estão querendo ocupar? Uma forma também, além de estimular, né, a infraestrutura rodoviária. Lembrando que isso começa no governo do JK e todos os outros governos eles vão perpetuar essa estrutura rodoviarista. A indústria também estimula as pessoas a irem para lá, porque isso gera emprego. Então, as pessoas buscam emprego, elas vão tentar a se aglomerarem aqui no entorno de Manaus. E aí, por isso, eles fazem também a Zona Franca, ok? Tá nessa lógica aí de estimular essa ocupação e dinamizar economicamente a região. No caso aí, botar indústrias. Naquele contexto que a gente fala da desconcentração industrial, que ela começa a sair daquele centro aqui, principalmente do Sudeste, e aí para outras regiões. Então, a gente vê isso também, por exemplo, num outro programa, que é o Projeto Radam. Esse Projeto Radam, ele significa Radar da Amazônia. Esse projeto ele dá tão certo que depois eles fazem o Radam Brasil, fazem para o Brasil inteiro. E o que é esse projeto Radam? Na verdade, hoje em dia a gente chama, né, de fotos de satélite, só que na época não tinham satélites. Então eram fotografias aéreas que um aviãozinho ia passando, tipo um teco-teco, ia passando com uma máquina que ia tirando foto e no final todo mundo juntava essas fotos, né? Todo mundo não, né? Quem trabalhava com isso juntava. Inclusive eu tive um professor na universidade, na UFRJ, que o cara se gabava muito de ter feito parte desse projeto, que ele introduziu o geoprocessamento no Brasil. Ele fala isso com orgulho, né? Incrível. Porque realmente, para a época, isso foi uma tecnologia tamanha. Não tinha muito isso. Então, eles começaram fazendo na Amazônia, porque você começa a fotografar aquela parte aérea ali, aquela região do país, e você consegue acompanhar aonde tem desmatamento, aonde não tem. Você controla a fronteira, você consegue ver os aglomerados urbanos. E aí, isso serviu tanto para a região da Amazônia, que depois eles passaram a utilizar para o resto do país, para poder ter um controle nacional. Para além desse projeto Radam, também tiveram outros, como por exemplo o Calha Norte. O Calha Norte, ele vai ser de proteção das fronteiras, porque a questão das fronteiras na Amazônia também é algo clássico, né? Algo a ser debatido há muito tempo, é bastante polêmico, no sentido de que é difícil a gente conseguir controlar
essas fronteiras. E por que que é difícil? Porque de cima é ruim de ver. A gente tá falando de uma vegetação que ela é muito densa. Lembra que eu falei aquele termo ombrófilo? Ele é muito denso, tanto que se você sobrevoa por cima da Amazônia, você não consegue ver o chão, porque aquela vegetação ela é muito fechada. Então isso já é um problema. A outra questão é, em termos de circulação, no caso andando já na terra mesmo, isso também é mais difícil por conta dessa vegetação ser bastante densa. Então a ideia do Calha Norte era de instalar bases militares ao longo dessa fronteira para ter o controle daquilo que entra e daquilo que sai, ok? Na verdade, esse mapa está até um pouquinho desatualizado, né? Eu não achei o mais recente, mas já tem mais em direção aqui ao Acre, até um pouquinho aqui do Mato Grosso também. Beleza? E o outro projeto, que também está associado a essa ideia da integração durante o período militar, vai ser o projeto CIVAM. Que o CIVAM, ele é a instalação de radares na Amazônia. Radares para quê? Radares sensores para ver se está tendo queimada, para ver se está tendo desmatamento, se está tendo algum tipo de atividade ilegal. E esse lance das queimadas, principalmente, porque a queimada faz parte da cultura do brasileiro, né? Não só do pessoal da Amazônia, né? Mas as pessoas costumam queimar para fazer o roçado. Isso é tradicional. Para quem mora no interior, para quem tem família do interior, sabe que antes de fazer o roçado, antes de plantar, dá uma queimada ali para preparar o terreno. É por isso que quando teve as queimadas há um tempo atrás, né, uns meses atrás, a gente fala que elas não são naturais. Não é espontâneo, não é natural de um lugar que tem um clima extremamente úmido ter queimadas naturais espontâneas. Não faz sentido, é um lugar muito úmido. Ele não tem períodos de escassez hídrica, não faz sentido, percebe? Aqui é porque, como vem expandindo essa ideia da fronteira agrícola, as pessoas que começam a fazer esse roçado, porque quem está bem na fronteira ali, agrícola, não é indo agronegócio, são grileiros, são poceiros, são pequenos produtores que depois vai chegando no agronegócio e comprando deles. Então esses pequenos produtores, eles vão preparando a terra a partir do desmatamento, da queimada, para fazer aquele roçado. E isso é natural, não só, de novo, falando, né, não só na Amazônia, no Nordeste, no Sudeste, no Sul, a gente tem essa cultura de preparar o solo a partir de uma queimada. E aí o CIVAM, ele vem com essa ideia já de controlar, tá vendo? Isso daqui é da década de 70 e já tinha essa questão dessa preocupação de controlar, por exemplo, queimadas, ok? E aí, só para vocês terem noção, né, dessa instalação, já trazendo num outro mapa, no caso ele fala aqui do CIVAM, tá falando aqui do CIVAM, né? Mas ele também fala, né, de instalação, cadê? De pelotão de fronteira. Esse pelotão de fronteira tá associado ao Calha Norte. E aí já tem uma outra questão, então, pra gente aqui, que é a questão 3. Tá dando um mapinha que a gente acabou de ver. Inclusive, esse aqui tá mais atualizado, né? Eu falei que vem aqui já até o Mato Grosso. E aí, vamos ver o que ele pede. A análise da imagem remete a uma estratégia que pressupõe o quê? A preocupação governamental com a entrada de imigrantes no país, determinação do governo em impedir a expansão de países vizinhos, utilização de tecnologias no processo de territorialização do espaço brasileiro, decisão do governo em proteger as áreas de construção de hidrelétricas no Brasil, ou letra E, que seria o direcionamento dos investimentos militares para a proteção de recursos biogenéticos. Cara, embora ele fale um pouquinho ali do pelotão de fronteira, o principal que ele está mostrando aqui pra gente é o CIVAM. E o CIVAM é a instalação de radares. Volta pra cá. Qual que vocês acham que é? Qual que eles estão achando que é aí? Eles falaram, Jonathan? Qual que eles acham que é? Botaram? Aqui, ó. Estão chutando qual? Eita, caramba. Já soltei o gabarito, né? Ai, não sei fazer suspense, né, gente? Mas a galera tá vindo de letra C, mestre. Gritando. Gritando. Vocês ainda estão gritando. Gritando C. Nossa senhora. Enfim. Não gritem comigo, não adianta. Vamos ver então qual é a resposta, vamos ver se vocês acertaram gritando aí na marra. Ele fala aqui então na C, que é a utilização de tecnologias no processo de territorialização do espaço brasileiro. Sim, porque os radares, eles são essa tecnologia, no caso de, faz parte, né, do sensoriamento, para, quando ele fala aqui territorializar, para controlar aquele espaço, para controlar aquele território. Então, de fato, aí vocês acertaram, gritando, berrando, né, no escândalo aí, né, na marra, vocês acertaram que é a letra C. Ok? Bom, passando então, gente. Se liga nessa imagem. Essa imagem, ele está trazendo pra gente um outro projeto que também serviu de integração e de exploração econômica durante o período militar, que é o Projeto Carajás, ou o Projeto Grande Carajás. E o que esse projeto, ele faz? Carajás é uma área, né, que tem no estado do Pará, e é uma área que é rica em mineração. Então a gente já sabe que falar sobre Carajás
é estar associado a uma intensa atividade mineradora, principalmente de ferro. E essa atividade mineradora, né, ela está muito associada a essa regiãozinha aqui, onde ele está mostrando essa jazida mineral, e que é voltada principalmente para exportação. Então é pensado toda uma infraestrutura para explorar esse ferro aqui nessa região e ao mesmo tempo escoar ele, ou seja, levar ele até o porto para que seja vendido para fora. Então por isso a gente tem aqui a estrada de ferro Carajás. Ferro por ser de ferrovia e por carregar o ferro. Então leva ela até o porto de Itaqui, no Maranhão, que de lá exporta principalmente para os países do Hemisfério Norte. Já sai aqui em cima. É, em cima não, né? Que não tem em cima e embaixo no globo, né? Mas já sai aqui no norte, ao invés de ter que subir depois toda a costa brasileira, ok? Então, dá uma olhadinha aqui. Essa foto, ele tá mostrando pra vocês a área que é, no caso, da exploração de Carajás. Que são essas manchas, né? Essas manchas têm tanto a bacia que é explorada, como também o, digamos assim, a bacia também de rejeitos. Que nem a gente fala de Mariana, que teve lá a exploração da barragem, quando a gente faz uma mineração, quando a gente pratica uma atividade mineradora, você não acha o ferro ele puramente sozinho na natureza. Ele tem que passar por um processo de lavagem. E esse processo de lavagem, para separar, por exemplo, o solo ou outros minérios do ferro, ou o ouro, o que seja, ele é feito e gera resíduos tóxicos. Por isso, a ideia da lama tóxica. Na verdade, não é nem aspa, né? É uma lama tóxica. E aí, isso aqui são barragens, que é onde guardam esses rejeitos, ok? Dá para ter uma ideia aí da dimensão que é bem grande, né? Da exploração e, ao mesmo tempo, de um impacto ambiental também, né? Porque você abre uma cratera no espaço e você também produz bastante rejeito. E essa foto aqui é uma foto que não é de Carajás, mas é próximo de Carajás, que é de Serra Pelada. Essa foto dá pra ver que ela tá preto e branco, né? Ela é do período também aí do regime militar. E Serra Pelada tem um documentário também no YouTube, que eu não lembro agora o nome, mas que ele vai tratando dessas pessoas que largaram, várias pessoas de vários cantos do país largaram e foram pra Serra Pelada na ideia de tentar achar algum ouro, porque estavam achando bastante. E algumas conseguiram enriquecer, outras morreram nessas condições aqui e outras não conseguiram nada. Eu quero só que vocês tenham noção da dimensão do que é o extrativismo mineral. Aqui já dá pra ver, né? O buraco que vai ficando, mas presta atenção no buraco que vai formando. Parece um formigueiro quase, né? Vai degradando completamente aquele espaço. E quando acaba a exploração, hoje, Serra Pelada, é só o buraco. Não tem mais exploração. Foi degradado completamente ali, em termos ambientais, e tá lá o buraco. Enfim, trouxe esse mapa aqui pra vocês, de novo, né, pra gente reiterar com a ideia de que não é um vazio. E pra vocês também associarem quando a gente fala hoje da expansão da fronteira agropecuária. Esse mapa aqui, ele é um mapa de terras indígenas e unidades de conservação. Que é muito debatido hoje em dia, né, se é relevante ou se não é relevante ter. E quando a gente olha para cá, a gente vê que a concentração das terras indígenas, né, e das unidades de conservação, elas são muito maiores aqui na porção da Amazônia. E se a gente for olhar para a Amazônia, elas são muito maiores numa outra região dentro da Amazônia, que é na porção ocidental. Beleza? Que a porção aqui oriental, ela já está mais próxima, digamos assim, do Nordeste, do Centro-Sul. Então ela já tem, digamos assim, um contato maior com uma urbanização. Ok? Consequentemente, com um pouquinho também de uma degradação. E isso não quer dizer pra gente que não existam índios no Nordeste, que não existam índios no Sul. Na verdade, por muito tempo, eles vão passando por um processo de interiorização, desde o período da colonização. Quando eles chegam e começam a ocupar aqui o litoral, os índios vão interiorizando. E essas unidades de conservação, eu tô falando, por exemplo, de terras quilombolas, de terras seringueiras, de unidades de conservação, de modos de vidas, né? Que tem, digamos assim, uma simbiose com o meio ambiente, de faxinalenses, que é mais forte no Paraná, por exemplo. E aí, gente, quando eu mostro isso aqui pra vocês, dá uma olhada nessa distribuição. E quando eu mostro pra vocês também, por exemplo, eita, não era o Chico Mendes que eu queria mostrar agora não. E quando eu mostro pra vocês, né, o mapa da expansão da fronteira agrícola, a gente vê que tem uma sobreposição de interesses. E aí, agora sim, quando eu falo do Chico Mendes, ele é um nome muito importante
para a criação dessas unidades de conservação. Porque lembra que a gente falou que a borracha, ela já tinha caído em declínio. Só que ainda assim, ainda tinha uma forma de vida que ainda era muito enraizada com aquele espaço. E aí, essa forma de vida é o que a gente chama desses seringueiros. Então, o Chico Mendes, ele vai ser um precursor nessa ideia da delimitação de unidades conservadoras, principalmente no caso aqui das unidades de conservação dos seringais. A primeira, criada com o nome dele, né, vai ser essa Resex aqui, Chico Mendes, que é no Acre, onde ele vivia. Faz sentido, né? É legal vocês entenderem, gente, que essas unidades de conservação, como eu tava falando, isso é adequado, é uma ideia, né, para aqueles grupos de pessoas que vivem em simbiose com a natureza, que vivem numa, digamos assim, numa situação mais sustentável, que eles utilizam da natureza, mas eles não predam a natureza. E é por isso que é importante vocês diferenciarem preservação de conservação. Porque quando eu falo de preservação, eu tô falando, por exemplo, de um parque que é uma reserva, que você não pode tocar, você pode entrar, mas você não pode extrair economicamente, você não pode degradar aquele meio ambiente. Enquanto que na conservação, você tem um uso. Os índios desmatam, os seringueiros, eles também desmatam, eles também extraem coisas da terra, só que numa escala muito menor, porque não é uma escala voltada para comércio, é uma escala voltada para subsistência. Então, a conservação, ele está relacionado a essa subsistência, e a preservação, a ideia de uma natureza intocada. E aí, volta. Olha para esse mapa aqui. Lembra que a gente falou das unidades de conservação e das terras indígenas? Ele aqui, inclusive, traz algumas para gente, que está em verdinho. Mas quando a gente olha o arco do desmatamento, aquilo que já vem sendo desmatado na Amazônia, isso aqui é um dos mapas mais recentes, né? A gente percebe que isso aqui está se sobrepondo a algumas unidades de conservação, que já vem adentrando na Amazônia. E o que é esse arco do desmatamento? Esse arco do desmatamento é o que a gente vai falar que vai fazer parte, né? Vai ser, digamos assim, pioneiro naquela expansão da cadeia carne-grão. Para quem me assistiu aqui ao longo do ano, eu já falei isso algumas vezes. A gente fala cadeia carne-grão porque primeiro você vem, desmata. Lembra que a expansão da fronteira agrícola, ela saiu da região sul e foi em direção ao centro-oeste. E aí a gente passou por aquela Revolução Verde. Estão lembrados disso? Quando ela chega hoje, né, a partir da década de 90, 80, mais em direção à Amazônia, a gente continua tendo essa mesma ideia. O Cerrado já foi bastante desmatado. Agora a gente vê... Vem acompanhando, né, perdão, a Amazônia também sendo bastante desmatada. Então ela desmata para depois vir a cadeia da carne, ou seja, desmata para fazer um pasto, bota o gado para pastar, esse gado vai pastar, mas o pasto não é o suficiente, então planta-se o grão, planta-se a soja para fazer ração para esse gado. Por isso cadeia carne-grão, que vai dar na mesma coisa que a gente falar também, de modo geral, como fronteira de recurso. Que é isso que a gente vê aqui, essa expansão dessa atividade, né, desse agronegócio, dessa agricultura empresarial, indo em direção à região da Amazônia. E sendo muito mais intensa no lado da Amazônia Oriental, principalmente do Pará. O Pará é um caso muito específico, que a gente vai ver depois, vou mostrar uns outros dados para vocês, que tem uma disputa de território muito grande. Mas enfim, passando, cadê? Olha essa questão aí. No mês de fevereiro de 2015, foram detectados 42 quilômetros quadrados de desmatamento da Amazônia legal, ou seja, dentro do nosso território. Isso representa um aumento de 282% em relação a fevereiro de 2014. O desmatamento acumulado no período de agosto de 2014 a fevereiro de 2015 atingiu 1.702 quilômetros quadrados. Houve um aumento de 215% do desmatamento em relação ao período anterior, agosto de 2013 a fevereiro de 2014. Então ele está trazendo dados aí pra gente, mostrando que esse desmatamento ele vem se intensificando, porque essa lógica de produção ela vem se intensificando, se inserindo mais aí na região amazônica. O dano ambiental relatado deriva de ações que promovem o quê? Instalação de projetos silvicultores. Esses silvicultores ele está falando de produção de oliva, de azeitona, especialização da indústria regional, expansão das atividades exportadoras, fortalecimento da agricultura familiar ou crescimento da integração lavoura-pecuária. Esses dois a gente já começa a descartar porque lavoura-pecuária, lavoura já passa pra gente uma característica de uma agricultura muito em menor escala, muito mais semelhante, por exemplo, à agricultura familiar. E eu tô falando para vocês que é a lógica empresarial, que é a lógica do agronegócio, então não é. Expansão das atividades exportadoras faz sentido. Porque embora a gente coma bastante carne, faça parte da nossa cultura alimentar, a carne, boa parte também, ela é exportada. Assim como a soja. A soja não faz parte do nosso hábito alimentar. Se a gente for ver, a gente exporta soja muito mais para os países asiáticos. Pô, olha o que é comida japonesa, né? O molho shoyu é a base de soja. A gente não tem esse hábito alimentar, essa cultura alimentar, né, de comer muita soja. Tem gente que come, mas assim, não faz parte, né, do hábito brasileiro. Beleza? Então,
essa expansão dessa atividade, ela está muito, muito mais associada a uma demanda externa, ao mercado externo. Por isso que faz sentido essa letra C. Não é uma questão da indústria regional, que a gente está falando de uma atividade primária, e também não é plantação de, no caso aqui, de azeitona. Então vai ser a letra C. Beleza? Passando, então, olha só o que eu falei para vocês em relação ao Pará. O Pará, como ele está mais do lado oriental da Amazônia, ele tem uma tensão muito grande, porque a gente vê que a expansão da própria fronteira, né, ela está muito maior aqui ao longo do Pará. No Pará tem bastantes terras indígenas, bastantes unidades de conservação e também bastantes garimpeiros, madeireiros, poceiros, grileiros. Quem são essas pessoas? O grileiro é aquele cara que falsifica o documento para dizer que era dele. A terra, né, às vezes, era uma terra devoluta, era uma terra estatal, e ele inventa um documento, faz parecer que ele tem um aspecto mais velho, né, para passar uma ideia de veracidade, e diz que é dele, e depois de um tempo só acaba sendo reconhecido por questão de uso da terra, né. Então a gente percebe que aqui se sobrepõem, ou seja, ficam por cima um do outro, vários interesses, como esses interesses que estão sendo ditos aqui. E aí, quando a gente vai olhar mortes por conflitos de terra no país, o Pará é disparadamente o estado que mais tem mortes por conflitos de terra. Gente, a gente fala muito de violência nos centros urbanos, mas a violência também no espaço rural brasileiro, ela é muito latente, ela só não é muito divulgada, ela só não é muito, digamos assim, visibilizada pela mídia, ok? E aí ele vai trazer uma outra questão, eu, no caso. Com um longo histórico de desencontros, o desenvolvimento econômico e o meio ambiente andam às turras no país. Que é aquela coisa, né? Vai desenvolver economicamente, mas está degradando. Então faz um desenvolvimento sustentável. A ideia do desenvolvimento sustentável, ela acaba sendo, na verdade, um pouco falha. Porque não tem como você pensar num desenvolvimento sustentável sem você pensar numa redução de consumo. Por que a gente produz muita carne? Porque tem um consumo exacerbado. Porque também quer abaixar o valor do preço de mercado. E aí, não sou vegana, mas entendo a pauta do que os veganos falam, que é repensar esse consumo. Repensar esse consumo de carne excessivo, porque ele vai desencadeando várias coisas. E faz sentido. Então, é o que ele está falando aqui dessa questão do desenvolvimento econômico com o meio ambiente. Temos que desenvolver economicamente em nome do progresso, mas a quais custas? Percebe? O noticiário dá a impressão de que se trata de diferenças irreconciliáveis, e talvez sejam. Ele, no caso, está falando aqui que é um pouco difícil, né, de conseguir conciliar um desenvolvimento econômico e uma preservação, uma conservação ambiental. Nesse início de século XXI, um exemplo dos desencontros entre natureza e economia é o quê? O replantio das espécies da Mata Atlântica em substituição às lavouras de café, as derrubadas de trechos de floresta para a conclusão de viadutos na rodovia transamazônica, a expansão da fronteira agrícola na Amazônia, a fim de expandir as áreas de plantio de soja, a redução da mata de araucárias devido à urbanização descontrolada nas diferentes regiões do país, e a diminuição do Pantanal tendo em vista a expansão dos latifúndios que cumprem sua função social. Cara, acredito que vocês já devam estar chutando aí. Vamos ver os erros de cada uma. De fato, o Pantanal ele também vem sendo desmatado, né, devastado, com expansão de latifúndios. Só que esses latifúndios eles não cumprem função social. Porque a função social da terra é de que a terra ela tem que ser produtiva, ela tem que gerar renda e alimento para a população brasileira. E aqueles latifúndios improdutivos, se eles estão improdutivos, eles não estão gerando isso. Então, eles não cumprem com a função social da terra. Algo que está previsto na própria Constituição brasileira. Beleza? Não sou eu que estou dizendo isso. Está na lei. Então a gente descarta essa letra E. A D, ele fala dessa redução da mata de araucária devido à urbanização descontrolada nas diferentes regiões do país. Não, porque a mata de araucária, ela está principalmente na região sul do país. Não é em qualquer uma. E ela vai ser desmatada um pouco pela urbanização, mas principalmente para a plantação de eucalipto, para a extração da celulose. Então descarta essa D. A C, expansão da fronteira agrícola na Amazônia, faz sentido, a gente está vendo isso, a fim de expandir as áreas de plantio de soja, faz sentido, guarda C. B, derrubada de trechos de floresta para a conclusão de viadutos na rodovia transamazônica. Na verdade, ela já tem um trajeto dela, ela só não é asfaltada, ela só não é pavimentada todo esse trajeto, mas ela já existe. Então descarta também essa B. E a replantio de espécies da Mata Atlântica em substituição às lavouras de café. Isso aqui não foi algo do início do século XXI, pelo contrário, já faz bastante tempo. Para quem é do Rio de Janeiro, para quem já veio do Rio de Janeiro, o que é a Floresta da Tijuca, que é uma das maiores, um dos maiores parques, né, de floresta urbana, a Floresta da Tijuca ela é toda replantada, porque aquilo ali um dia foi plantação de café. Ela teve a plantação nativa, foi desmatada para botar o café e hoje ela já foi replantada. Hoje não, né? Dom Pedro II, para vocês verem quanto tempo faz, mandou replantar.
Então, nosso gabarito fica sendo claramente aí a letra C. Ok? Galera, fica aí, tá acabando. Olha 6. O projeto Nova Cartografia Social da Amazônia ensina indígenas e quilombolas e outros grupos tradicionais a empregar o GPS e técnicas modernas de georreferenciamento para produzir mapas artesanais, mas bastante precisos de suas próprias terras. Então ele está falando aqui de uma ideia, né, de participar aquela população que vive ali dentro da cartografia. Que normalmente quem faz muito mais a cartografia, por exemplo, são instituições já reconhecidas como o IBGE. Então, ó, a existência de um projeto como apresentado no texto indica a importância da cartografia como elemento promotor do quê? Lembra que a gente fala que eles invisibilizam bastante ali as áreas do interior do país, como se fosse um grande vazio demográfico? Então, a ideia de ter aquela população fazendo isso, no caso, é para, digamos assim, enfatizar, né, a valorização dessas identidades coletivas, a valorizar aquelas pessoas que já estão ali, que é um espaço diverso, que elas já vivem naquele lugar, ok? Mais uma, a moderna conquista da Amazônia inverteu o eixo geográfico da colonização da região. Desde a época colonial até meados do século XXI, as correntes principais de população movimentaram-se no sentido leste-oeste, estabelecendo uma ocupação linear articulada. Nas últimas décadas, os fluxos migratórios passaram a se verificar no sentido sul-norte, conectando-se o centro-sul à Amazônia. Lembra que fala que é muito estimulado do nordeste para a Amazônia, por isso que ele fala do leste para o oeste, só que hoje essa expansão da fronteira agropecuária, ela vai sendo no sentido sul-norte, no caso centro-sul, em direção à Amazônia. O primeiro eixo geográfico de ocupação das terras amazônicas demonstra um padrão relacionado à criação de quê? Qual foi o primeiro eixo que eu falei para vocês que vai difundir essa ocupação? Ele vai estar relacionado a esses rios, aos eixos hidrográficos, à bacia hidrográfica da própria região. Essa foi mais fácil, né? Espero que vocês tenham acertado. Passando, então, a gente chega na parte do Nordeste. E aí, como eu já relacionei um pouquinho, já falei um pouco da questão da distribuição fundiária e tudo mais, vamos fazer uma caracterização principalmente relacionada, a essa ocupação inicial e depois das subdivisões das regiões. A ocupação inicial do Nordeste, né, ela vai estar muito associada a uma exploração, por exemplo, da cana-de-açúcar, do algodão e também da pecuária. E aí, quando a gente olha aqui, por exemplo, para o eixo de ferrovia do Nordeste, repara que eles são bastante, assim, paralelos, né, horizontais, adentrando a região. Por quê? Porque está associado a essas áreas produtoras que estão aqui no interior do Nordeste, voltadas para o litoral para escoarem essa produção de cana-de-açúcar, de algodão e de gado. Consequentemente, a distribuição da população também vai estar relacionada a esse eixo. Repara como aonde é mais denso, né, onde está mais superior, está relacionada também a essas, digamos assim, essa distribuição dos eixos ferroviários, ok? E aí, olha essa questão aqui. Sabe-se que o que era mata do Nordeste, antes da monocultura da cana, um arvoeiro tanto de tamanho e tão basto e de tantas prumagens que não podia homem dar conta. O canavial desvirginou todo esse Mato Grosso do modo mais cru, pela queimada. Olha o que eu falei da queimada de ser algo tradicional, e isso aqui é antigo. A fogo é que foram se abrindo no mato virgem os claros por onde se estendeu o canavial civilizador, mas ao mesmo tempo devastador. Já falei para vocês dessa técnica, né, de queimada para preparar o roçado, no caso aqui para plantar a cana. E a cana vai ser um dos principais produtos que vai estimular essa ocupação, que vai estimular essa difusão da ocupação do Nordeste aí para dentro da região. Só que ele fala aqui, né, o Gilberto Freire, ele traz uma contraposição, de que ao mesmo tempo que ele é um canavial civilizador, que ele está trazendo essa modernidade, ele está degradando completamente o meio ambiente, que ele fala que é ao mesmo tempo devastador. E aí, ó, analisando os desdobramentos da atividade canavieira sobre o meio físico, o autor salienta um paradoxo, ou seja, duas coisas que não eram para estar andando juntas, né? Difícil de andar juntas, na verdade. Caracterizado pelo quê? Pela demanda de trabalho, que favorecia a escravidão, pelo modelo civilizatório, que acarretou danos ambientais, pelo rudimento das técnicas produtivas, que eram ineficientes, pela natureza da atividade econômica, que concentrou riqueza, ou pelo predomínio da monocultura, que era voltada para exportação. Cara, o paradoxo, nem tudo aqui está errado, mas o paradoxo está relacionado a essa ideia de ser moderno, de ser um modelo de civilização, de trazer esse progresso, essa modernidade, mas que está degradando completamente o meio ambiente. Então, o nosso gabarito aqui fica sendo a letra B.
E aí, olha só pra esse mapa aqui. Eu trago pra vocês aqui as subdivisões, as sub-regiões que a gente fala do Nordeste. Porque quando a gente olha pra uma região, eu falei pra vocês da Amazônia Oriental, Amazônia Ocidental, o próprio Centro-Sul, a gente divide isso de modo geral em termos de Brasil. Só que se a gente for olhar mais focado pra cada região, elas também têm diferenças, elas também não são todas homogêneas. E aí, esse 4 aqui, vamos começar pelo litoral, ele é a área que a gente vai chamar de Zona da Mata. Zona da Mata, porque é ao longo do litoral brasileiro que tem a predominância da Mata Atlântica. Só que uma Mata Atlântica que já foi bastante desmatada por conta da própria urbanização. Então aqui, nesse litoralzinho, na Zona da Mata, a gente tem uma maior urbanização, maior concentração industrial, por exemplo, né? Os maiores aglomerados urbanos juntos. Enquanto que a gente anda um pouquinho para trás aqui, esse 3 vai ser o que a gente conhece como Agreste. O Agreste, ele faz a transição entre a Zona da Mata e o 2, que eu já tô dando a deixa, que é o sertão. Esse agreste, ele vai ser característico por um tipo de agricultura policultora de uma agricultura familiar. Enquanto que no sertão, que é a área, né, do semiárido nordestino, a gente já tem uma maior dificuldade em termos de atividades primárias por conta desse problema da escassez da água. Que, na verdade, é um não problema, né, algo natural da região. Passa a ser um problema quando você tem muita gente ali que precisa estar sobrevivendo naquele espaço. Só que aquele espaço, ele acaba sendo um pouquinho hostil em relação à vida humana, que é até o que o Euclides da Cunha, ele vai falar bastante ao longo daquele livro dos Sertões. E ao dentro desse sertão nordestino, a gente também tem o polígono das secas, que esse polígono das secas é uma área dentro do sertão que ainda é mais escassa ainda de água, só que é mais escassa para alguns, porque aquele cara que é um fazendeiro de uma família tradicional do Nordeste, que para quem é do Nordeste sabe que tem famílias que são tradicionais há muito tempo, como por exemplo a família Sarney, a família Collor, são nomes que estão na tradição nordestina, que já tem bastante tempo, já tem fazendas reconhecidas, que quem está dentro desse polígono das secas, eles conseguem desviar o percurso de rio e ter um pouquinho mais de acesso à água. Então, é um problema, né, de escassez, mas ao mesmo tempo não é igual para todo mundo. Por isso a importância do que falam da transposição do São Francisco, de tentar levar água para essas áreas mais áridas, para tentar diminuir essa desigualdade e essa diferenciação, por exemplo, também desse litoral, de todo mundo querer sair do sertão e ir para o litoral ou até ir para outras regiões. Ok? Então esse 2 aqui é o sertão. E aí a gente chega no 1, que esse 1, ele é, digamos assim, uma área de transição entre o sertão nordestino, que é predominantemente a Caatinga, com a Amazônia. É o que a gente vai chamar de meio norte, aonde tem lá a Mata dos Cocais, que é rica em dois tipos de palmeira, a carnaúba e o babaçu, que são muito utilizados para o extrativismo vegetal, no caso, o extrativismo de óleo. Olha o que ele fala nessa questão. Um grande poeta brasileiro foi João Cabral de Melo Neto, conhecidos por poemas marcantes e muito bem trabalhados. Em Morte, Vida e Severina, o trecho abaixo refere-se à chegada do protagonista em uma nova fitofisionomia depois de atravessar a Caatinga. Bem me diziam que a terra se faz mais branda e macia quando mais do litoral a viagem se aproxima. Agora, afinal, cheguei nesta terra que diziam. Como ela é uma terra doce para os pés e para a vista. Os rios que correm aqui têm água vitalícia. Ele vai falando que o litoral é um ambiente, digamos assim, muito mais amigável, muito mais acolhedor para aquela pessoa que está saindo do sertão, que está saindo da Caatinga. Olha só, a água aqui é vitalícia, porque os rios que tem no sertão são rios temporários. Num lugar que é mais úmido, esses rios eles são rios perenes, são rios permanentes. Ó, esta descrição corresponde ao que então? Se ele está chegando no litoral, ele está chegando no que a gente vai chamar de Zona da Mata, que é originalmente coberta pela Mata Atlântica. Ok? Passando aí, essa areazinha daqui, isso aqui já é uma outra coisa que já faz adendo tanto com o Nordeste quanto a Amazônia, é uma área que a gente estava falando em termos de produção agropecuária, que vem se expandindo bastante hoje essa atividade agropecuária. E essa areazinha é o que a gente chama de Matopiba. Por que Matopiba? De Mar, de Maranhão, Tô de Tocantins, Pi de Piauí e Bá de Bahia. Aqui então, é onde hoje a gente vê essa expansão sendo muito mais intensificada. Então, o Nordeste, junto, né, claro, da Amazônia, ele vem se inserindo nessa lógica do agronegócio, desse agrobusiness, principalmente, quando a gente fala aqui desse Matopiba, dentro do Matopiba, né, no claro, é o oeste da Bahia. Não está tanto assim no sertão, mas como é uma agricultura que ela é empresarial, ela tem um maior poder de capital, eles conseguem, digamos assim, tornar a terra muito mais adequada. Ok? E aí olha 10.
A expansão da fronteira agrícola chega ao semiárido nordeste do Brasil com a implantação de empresas transnacionais e nacionais, que, beneficiando-se do fácil acesso à terra e à água, se voltam especialmente para a fruticultura irrigada e o cultivo de camarões. O modelo de produção do agro-hidronegócio caracteriza-se pelo cultivo de extensas áreas, antecedido pelo desmatamento e, consequentemente, comprometido da biodiversidade. As atividades econômicas citadas no texto representam uma inovação técnica que trouxe como consequência para a região o quê? Pô, tô falando disso de um lugar que é árido, mas que está conseguindo ter uma plantação aí um pouquinho mais recorrente e até um hidronegócio, né? A criação do camarão. Por que que isso consegue? Intensificação da participação do mercado global, ampliação do processo de redistribuição fundiária, valorização da diversidade biológica, implementação do cultivo orgânico ou expansão da agricultura familiar. Isso é consequência para o quê da região? É fruto do quê? Estamos falando de uma agricultura que está inserida numa lógica de mercado, então a gente está falando principalmente de uma intensificação da participação no mercado global. Ok? Gente, antes da gente terminar, tem mais uma coisinha, na verdade mais algumas. O Jonathan tem no bolso, eu ia falar inglêsinho, mas enfim, mestre, mais uma coisinha. Só para deixar registrado que todos os seus alunos estão te agradecendo muito. Ai, gente, agora eu entendi porque que as pessoas choram, é por tua causa, não é por causa dos alunos. Nesse período de... Passa logo, de Jonathan. De aula que passa você logo. Deu pra todo mundo, tá todo mundo aqui subindo, vários elogios aqui. Tá, vai, passa, filho. Eu vou passar o vídeo e a gente volta, tá? Tá. Agora fez sentido. A dor da Guerra Fria começa a bipolaridade e os destinos foram marcados com brutalidade. O Enem tem cada vez mais se preocupado em trazer coisas referentes à história da África. Tá? Trabalho, energia e potência, né? Eu vou até dar uma incrementada aqui nessa matéria, nesse assunto, porque potência tá, tem tudo a ver. No Enem, sempre cai questões relacionadas ao que eu desenvolvi em 1800 bolinha. Olha só que coisa interessante, 200 anos atrás, e o Brasil me prestigia o ano inteiro com questões, todo ano cai uma questão envolvendo o circuito. A média é a soma de todos os valores dados, dividida pela quantidade de dados. E aí a gente tem também a questão das fake news, que nós já começamos a discutir aqui de certa forma, e também é relevante nós falarmos. Estamos de volta, mestre. Você me constrange, Jonathan. Não, não vou mais. Gente, tá dado o recado. Sábado vamos estar todos aqui, na véspera do Enem, de modo mais descontraído, né? Porque na véspera a gente tem que dar uma relaxada também, né? Dar uma absorvida um pouquinho nas matérias, mas ao mesmo tempo dar uma relaxada. Assim, vou estar aqui, mas já desejando de antemão uma boa prova pra vocês. Pra quem veio acompanhando a gente e pra quem não veio também, né? Uma boa prova de qualquer forma, que vocês estejam tranquilos. É uma prova, eu sei que define muita coisa na vida de vocês, mas é uma prova, tem outras chances. Vocês vêm estudando, para quem vem estudando, né, principalmente, já há muito mais tempo, eu sei que tem gente que já tá aqui com a gente há mais de um ano. Cara, acalma, porque sai, é possível, não é nada surreal. A universidade é só um passo, vocês estão querendo tanto passar, daqui a pouco vocês vão querer tanto sair, e é difícil de sair, é quase um buraco negro, a caverna do dragão não acaba nunca. Então, essa é só uma angústiazinha que vocês estão tendo agora. E aí, então deixo aí meus agradecimentos para quem estava ao longo do ano, muitos comigo, tá com os outros. Aqui, não esqueci de dizer minha idade. Fiz... A enquete ficou entre... Vamos lá, a enquete ficou entre... 23 a 25 anos, é a maioria dos votos. Ah, então ficou muito curtinho, né? De 23 a 25. 23, eu 25. Chutaria aqui que a galera... Ah, você não sabe a idade, né? A galera vai cravar aqui nos 24. Tu acha que eu tenho quanto? Eu também tô participando da enquete agora, mas... Tá. Então tá bom. Quanto? Eu vou junto com os alunos, mas pra não apanhar depois. Eu vou com 24. 24? Acertaram. Foi semana passada, na quinta-feira, bem receio, eu fiz 24. Caramba! Então, tá aí a curiosidade de vocês, hein? Foi com vocês, hein? Obrigada. Gente, enfim, sábados estamos juntos. Apareçam, mais tarde ainda tem aula, ok?
Beijinhos e foi um prazer ficar esse ano com vocês. Agora somos mais de 1 milhão. Faça parte da nossa família. Acesse nossas redes. Proenem, sempre com você. We gotta celebrate living. We gotta celebrate the beauty of the world that keeps on giving.